Segue internada em estado grave aquela criança de 7 anos que foi atropelada lá em Colombo ontem pela parte da manhã, quando brincava na calçada aqui na região metropolitana. O Balanço Geral teve acesso às imagens exclusivas que mostram o momento do acidente. Depois de atropelar dois rapazes, a motorista atingiu o menino que ficou preso entre o carro e um poste. A polícia do Alto Maracanã, o delegado Marcelo, está nas investigações. Confira. 5h22 da tarde de segunda-feira, 17 de dezembro. Um triplo atropelamento está para acontecer. Uma van escolar passa ao lado de uma das vítimas. Em seguida, dois carros quase batem na esquina. O que desce atropela os dois jovens antes de atingir uma criança de 7 anos. O neto do seu Everaldo. Carro, vu, passou. Aí meu netinho estava mais ou menos aqui nessa região aqui. Vocês vão ver lá na câmera. Ele estava aqui assim, mais ou menos aqui, ó. Aí pegou o moleque. Quando pegou o moleque, saiu levando o moleque. Eu digo, matou o moleque, né? Eu digo, matou o menino. Aí eu saí correndo, rodei por ali, né? Aí quando acabar, me deitei ali. Aí eu puxava o menino, né? Eu puxava o menino e o menino estava nessa região, com Tem a marca de a sangue aí. cabeça empendurada aqui, o bracinho dele preso aqui. Eu puxava e não conseguia ir, o menino, né? A cabeça dele estava A cabeça pendurada. dele estava Estava no empendurada buraco. aqui no buraco. E tinha aquele bolo de caliça, caiu aqui. Ele estava com aquele corte grande nas costas dele, estava no bico da pedra, E entendeu? aqui, ó, a gente É, percebe que é isso ferro aqui é mesmo. Isso aqui ferro. pegou E nele. foi o corte grande que quebrou a coluna dele, né? A coisa, a bacia, A né? bacia. Imagens dessa câmera, que teria gravado o atropelamento da criança, não foram liberadas pelos pais do João Victor. Ele permanece internado na UTI do Hospital do Trabalhador. O estado de saúde é grave, estável, e os médicos aguardam passar os efeitos dos sedativos para avaliar o quadro. O caso está sendo investigado por essa delegacia, a do Alto Maracanã, aqui em Colombo, região metropolitana de Curitiba. Até o fechamento dessa reportagem, a motorista não havia comparecido à delegacia para dar explicações. Então, foi verificado que ela não possui habilitação. Que não é que a habilitação dela está cassada ou não. Ela não possui. Ela não poderia estar dirigindo, né, um veículo automotor. A situação que eu vi ele aqui, sabe? Que na hora que eu peguei ele, eu pensei que ele estava morto. Eu tirei ele não se mexia. Ele não se mexia. Aí na hora que eu pus ele abriu os olhos e perguntou: vô, o que aconteceu? Aí eu falei para ele: foi um carro que ele atropelou, João. Ele dizia: vou morrer. Eu digo: não vai, cara, você não vai morrer. O que será do João Victor? O que será da mulher que dirigia sem habilitação? A princípio, o inquérito foi instaurado pela questão da lesão corporal no trânsito, né? Nós vamos verificar, como disse, houve, se havia outras pessoas, até a questão de uma eventual omissão de socorro, né? Uma omissão por parte dessas outras pessoas. A princípio, foi uma lesão corporal culposa, né? Agora, nós vamos verificar se houve o dolo ou não, né? Se um menino desse acontecer de morrer, eu me mato. Eu não fico sem aquele menino. Porque é meu, é um pedaço de mim, entendeu? É um pedaço do meu coração. Fazer o quê, né? Oh.